No vídeo de hoje, eu tentei atravessar o oceano usando um stand-up, mas não foi uma boa ideia. Vocês estão vendo esse mar? Estão vendo esse oceano? Pois é, vou entrar nele hoje, agora, utilizando um stand-up, que é aquela prancha que você fica com remo em cima e tudo mais. Eu já usei isso uma vez só, que foi com o Inaldinho, inclusive, quando eu vim pra Búzios com ele. Mas, mano, eu não lembro como faz, e eu sei que a gente foi parar em alto mar na última vez que a gente foi, e eles tiveram que buscar a gente de barco, mano, barco motorizado, porque a gente tava num lugar que não dava mais pra voltar. Então, só de eu estar tendo coragem pra fazer isso de novo, mano, já mostra que eu tenho muita coragem, entendeu? Então, vamos lá, chegando lá, eu volto com vocês. Aí, rapaziada, já tô aqui, ó, com stand-up. Como eu tô acostumado já com o mar, né? Eu sou quase que um peixe. Eu vou subir e vou me dar muito bem. Vamos lá, tem que subir. Já tá jogando a prancha pra eu ir longe aqui, ó. Coloca o pé e coloca o outro pé. Isso. Beleza, subi, subi. Agora não tem erro mais, não. Agora é só remar. Vou lá pro fundo do mar e depois eu volto. Olha ali o Brennerinho. Meu bem, você toma cuidado, hein? Galera, bom, sério, eu tô aqui seguindo ele pela água. Até onde der, eu tô indo. Depois, quando não der mais... Tchau! A gente foi embora. Eu confesso que eu tô muito apreensiva, gente. Ele tá indo e, tipo, só que ele tem que lembrar que ele tem que tomar cuidado. Olha isso, rapaziada. Foi embora. O Brenner já tá lá pro fundo, tipo, tá só ele, sozinho. Olha aquilo ali, galera. Vocês estão vendo? Ele acabou de passar por uma onda e quase que ele caiu. Meu Deus, ele vai passar por uma onda. Meu Deus do céu. Olha isso, gente. Olha... Meu Deus! Meu bem! Oh, caiu. Ei! Caraca, galera. Meu Deus, rapaziada. Eu acabei de cair na água. Sério. Ó, vem, tá meio difícil gravar aqui agora. Tá vindo muita onda, mano. Aí eu acabei caindo em uma delas. Ai, eu senti outra no meu pé. Eu senti alguma coisa no meu pé. Mano, eu senti alguma coisa no meu pé, rapaziada. Eu tenho que tentar subir nessa prancha de novo. Calma. Subi. Subi. Consegui subir. Oh, rapaziada, que situação que eu passei aqui agora. Gente, o Brenner caiu e ele não tá conseguindo subir de novo, velho. Ai, gente. Amor! Pera, eu não tô acreditando. Ele tá lá pro fundo e ele não tá conseguindo levantar, velho. Tá vindo onda. Olha só, vocês estão conseguindo ver ele? Tá muito de longe. Eu tô tendo que dar zoom pra vocês conseguirem ver ali onde ele já tá. Já é fundo. Vai que tem tubarão, mano. Olha lá, ele tá conseguindo subir. Tá tentando, pelo menos. Meu Deus do céu. Nossa, eu vou ficar sentado. Mano, vocês não têm noção da situação. E olha, olha, tem uma tartaruga aqui, velho. Olha a tartaruga aqui do meu lado, cara. Ela tá aqui do meu lado, não sei se vocês estão conseguindo ver, mano. Mas ela tá do meu lado. Mano, tomara que isso seja uma tartaruga, porque pode ser um tubarão também, um filhote de tubarão. Mano, se tem animal aqui, mano, deve ter com todos os tipos de animais, tá ligado? Eu acho melhor voltar, eu acho melhor voltar. Sério, melhor voltar. Eu acho que vai ser melhor. É difícil gravar e remar ao mesmo tempo, mas eu vou tentar. Olha ali, rapaziada, tem um animal ali. Não sei se vocês estão vendo, tem um animal ali. Olha ali, ali, a cometa. Apareceu, vocês viram? Não sei se tá dando pra pegar na câmera, mano. Mas tem um animal ali. Tá, eu tenho que remar, mano. Mano, daqui não dá pra ver direito, mas parece que ele tá voltando. Será que aconteceu alguma coisa? Tipo, tá muito longe. Eu não sei se ele tá conseguindo remar pra chegar aqui, entendeu? Meu Deus do céu, rapaziada. O vento tá me levando pro fundo do mar. E o vento me leva pro outro mar não é uma coisa boa, mano. Não é uma coisa boa. Tem um animal embaixo de mim. Tem um animal embaixo de mim, isso eu tenho certeza. Eu não sei que animal que é, eu tô tentando voltar pra praia, mano. Só que, tipo assim, tá muito forte a maré, tá ligado? O vento. O vento tá muito forte. A câmera caiu na água, só que vocês não viram porque eu peguei ela. Eu consegui achar graças a meu tripé. Porque o tripé da minha câmera, ele boia. Ele boia, então eu consegui achar a câmera de volta. Mas vamos lá, vou tentar voltar pra praia. Olha ali, vocês estão vendo um animal ali? Tem um animal bem ali. Bem ali, vocês conseguem ver o animal? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá um animal ali também. Mano, eles estão me rodeando, velho. Ali, ali, é o animal. Vocês viram ali? Vocês viram ali? Mano, tem um animal me rodeando. Pior que o vento tá forte e as ondas estão ficando mais fortes também, mais alta. E aí eu não sei se tô conseguindo voltar ou se o esforço que eu tô fazendo é em vão. Calma, deixa eu tentar voltar. E aí eu já volto com vocês. Eu preciso das duas mãos. O problema é que o vento tá me levando pra aquelas pedras ali. Não sei se tô conseguindo ver. E eu não posso ir pra lá, mano. Então eu tô tentando remar. O problema é que é muito difícil, mano. É muito difícil remar. Sério. Nossa, eu tô tendo que lutar contra o vento, mano. Tá difícil, mas vamos lá. Gente, olha quem veio me salvar. Eu. Natália com picolé na mão, inclusive. Amor, você não tem noção do que eu vi ali. Algum animal passou embaixo de mim. Várias vezes. Eu acho que, inclusive, não era um animal só. Tem chance de ter tartaruga, mas também tem chance de ser tubarão. Ai, meu bem. Vamos sair daqui. Meu Deus! É, vamos sair daqui. Bicho ali. Ai, a onda. Afundou. Amor, a onda. A onda, meu Deus, a onda. Eu tô indo pro fundo.
Isso, boa, passou a onda. Vamos voltar pra praia, sério. Meu Deus. Vamos voltar pra praia. Rapaziada, agora eu tô mais calmo. Tô aqui no mar, mas assim, sem a prancha dessa vez. Mano, vocês não têm noção do que eu vi. Sério, eu tô até voltando pra água aqui, porque eu quero ver se o que eu vi era realmente tubarão ou se era, sei lá, tartaruga, porque tem uma grande chance de ter tartaruga, tá ligado? Só que tinham vários, velho, e estavam, tipo, meio que me rodeando e eu fiquei bem assustado. Olha ali, tem uns pássaros que vêm, pousam aqui. Eu não sei se porque aqui tem algum tipo de animal e tudo mais, mas, mano, é assustador, tá ligado? É assustador. Olha isso, rapaziada. Parece algas aqui no chão, tá vendo? No fundo do mar. Aqui é tão bonito, a água é tão cristalina que dá pra ver tudo no fundo do mar. Por mais ter sido assustador ir lá no fundo do mar e ver esses animais, é um lugar maravilhoso, mano. Tô tentando ir cada vez mais fundo pra gente conseguir ver os animais. Inclusive, acho que eu vi um. Acho que eu vi um nadando ali agora, mano. Vou tentar chegar mais perto dele pra gente ver se eu consigo mostrar pela câmera. Pra vocês terem uma noção do que eu tô falando. Olha só, rapaziada, tem um bem aqui, ó. Bem por aqui tem um desses animais. Eu tô indo mais pro fundo pra eu tentar mostrar pra vocês, que eu vou tentar mergulhar a câmera pra vocês verem dentro da água o animal que é, mano. E aí eu só vou conseguir ver depois também do vídeo, porque eu não vou mergulhar aqui agora, mano, porque a água tá bem fria. Beleza, rapaziada, eu acho que eu vi um. Ele tá bem ali. Eu vi ele subindo na superfície e descendo, tá ligado? Pode ser uma barbatana, mas também pode ser, sei lá. Amor, não faz isso, cara. Eu já pedi pra você não me assustar desse jeito. Eu tô chegando perto de um possível tubarão. E você tá me assustando? É, uai, eu falei. Eu vi na frente. Que isso? Oxi. Eita, doido. Não, pera aí, dá licença que eu tô tentando ver meu tubarão aqui. Olha, rapaziada, assim que eu ver qualquer sinal, olha, ó, tem um ali, ó. Tem um ali, ó. É uma tartaruga, eu acho. Aquilo ali é uma tartaruga, eu acho. Ou um tubarão. Não sei, mas tá muito perto, mano. Eu posso estar arriscando de chegar perto, porque pode ser um tubarão. Mas, mano, eu tenho esperança de ser uma tartaruga. E aí eu tô tentando chegar perto pra vocês verem. Ali, tem uma outra ali, mano. Tem uma outra ali. Calma. Calma, vou chegar. Calma. Amor, cuidado pro mar não te... Tá. Tá. Porque aqui ele tá ficando bem fundo. Vai, nada. Nada, meu bem, nada. Nada. Eu não tô perto, não sabia. Calma. O mar tá ficando bem fundo aqui. Eu tô sentindo pedra. Eu tô sentindo pedra. Vai, nada. Só nada agora. Tem uma tartaruga ali, amor. A gente não vai conseguir ir atrás dela. Mas pelo menos eu espero que a câmera tenha conseguido.